TV Seridó, um ano contando nossa história. Oferecimento Biohemato Laboratório, MK Informática, MK Vex, M Dias Supermercado, Farma Fácil, Trindade e Dantas Rede Fácil Construir e WF Construções e Empreendimentos. Na sexta noite da festa de São Sebastião, a calçada da Casa da Cultura foi palco da peça teatral A Botija. Mas o que é isso, Apolônio? Você tá pensando que a nossa filha é um pedaço da rapadura que tá na venda, é? A peça conta a história de um pai que guarda um tesouro escondido. A Botija é a peça-chave da trama. É um cabo muito caminho. É um cabo muito do nada. É inteligente que só vê. Maria, até parece dinheiro no banco. Não dá nada, rapaz. Eu tenho dinheiro escondido debaixo do pé de Joá. Debaixo do pé de Joá. Os atores conseguiram arrancar o riso do público com uma história recheada de personagens pra lá de engraçados. Que diabo de abuso aí com uma hora dessa? Vou entrar! Armaria, o padre, respeito, chega, respeito! Respeita o padre! Um coveiro de meter medo. Aqui, seu tostão. Dá-me meu beijo. Sai, Zé! Que eu não beijo mãe morta, não. Sai, gente bonita. Um viajante trambiqueiro. Quando eu vim da minha terra despedida para Itália. E uma mocinha, nem tão mocinha assim. Oxi! Pois é, dona Benedita. Já faz mais uns 5 anos, começamos com peça de escola, fazendo peça de escola e aí depois despertou interesse com um convite que foi feito por Josvan, pelo pessoal para fazer uma peça sobre meio ambiente, aí de lá para cá, direto. O grupo Baú Nordestino trabalha na montagem do espetáculo de rua há quase um ano. Inclusive um trabalho que nós já estávamos iniciando, já fazíamos há um bom tempo, o roteiro escrito por Josvan. Ele leu para nós a primeira vez, nós aprovamos, foi um texto muito bom. E de lá para cá nós trabalhamos, teve algumas desavenças, mas coisa de trabalho. E a gente pensa, será que vai dar certo? Será que o pessoal, que a gente fez uns panfletos para divulgar, será que o pessoal vem? Aquela ansiedade toda. Com muitos shows na cidade, então o povo compareceu. Então quer dizer que é nosso trabalho, repercutiu bem. O povo ficou curioso para saber o que seria a Botija, a curiosidade, o segredo. E está aí. Com dificuldades ou não, a peça agradou. E muito. Ai, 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 chega, pai, chega, maninha. Que foi, minha filha? O que foi, minha filha? Foi a bolsa que estourou. Minha bolsa de milhão, pelo amor de Deus. Eles se apresentaram hoje, muito bem. Agradecer, Carlinho, pelo convite. E até entusiasmante a apresentação. Fecha, né, basta. Foi bem extrovertido, engraçado, né? Conseguiu arrancar seu riso. Consegui. Não só eu, como um bocado de gente aqui. Andei uma légua, cheguei, minha filha. Mas cheguei. Mas já chegou tarde e atrasado, porque já nasceu. Vixe, que coisa rápida foi essa?